tudo bem com vocês? Então hoje eu vim gravar um vídeo mostrando como é que muda aquele toquezinho de quando o amigo ou amigo manda uma mensagem, tipo isso. Que faz esse barulhinho. Então eu vou ensinar vocês a mudar ele. Aí você vem aqui. Eu mandei pelo celular da minha mãe só pra eu poder mostrar pra vocês. Aí vocês vão vir aqui nesses 3 pontinhos. Aí vai nas configurações. Aí aqui tem conta, conversa, notificação, dados armazenados, convidar um amigo, ajuda. Aí você vai vir aqui. Aí aqui tem som de notificação. A gente vai no som de notificação. E aí vocês vão passando pra cá assim, vai escolhendo. Ah, e quem quiser, eu posso mostrar como botar a música que você quiser. Qualquer música, né? Qualquer música, pode ser. Tipo, eu botei a distância tá maltratando. Não sei se vocês conhecem. Alô, DG! Alô, eu aperto OK. E aí quando a pessoa vai te mandar um zap, né? Um amigo vai te mandar um zap. alô, DG! Aí quando você entra, para de tocar. Então, se vocês gostaram, se inscreva no canal, deixa aqui embaixo. Se vocês não deixarem, se não quiserem deixar, não tem problema. Eu vou fazer um vídeo de como aparecer a música lá pra vocês, tá? Beijão, tchau!